Boa tarde, senhoras e senhores. Dando início à entrega de moções, a cada lei, doutor Ulisses Guimarães, sente honrado em prestar essa homenagem. Estamos ouvindo os lousados, senhor de imprensa, a cada lei, para que proceda a moção de aplauso à Academia N.C. Barreto. A história da Academia N.C. Barreto remonta da própria origem dos irmãos Nierre e Cleiton Barreto, naturais de Marcionílio Souza, um pequeno município baiano. Quando crianças, o interesse pelo boxe já era grande. Porém, não havendo projeto para atendê-los, aprenderam o esporte de forma rudimentar, no quintal de casa, com algumas pessoas que praticavam e toparam treinar os irmãos. Inicialmente, a intenção era aprender o boxe para brigar no carnaval. Mas o que ocorreu foi que o esporte trouxe disciplina para suas vidas e se tornou uma grande paixão. Ainda que não viessem somente do boxe, nunca deixaram de praticar ou até mesmo dar aulas. Após muito esforço, os irmãos decidiram então mudar-se para Bauru. E aqui começaram a realização de um grande sonho: a criação de sua própria academia, que oferecesse também um projeto social para crianças carentes. Com o tempo, ao adquirirem mais conhecimento sobre outras lutas, ampliaram os cursos e passaram a oferecer também aulas de jiu-jitsu e muay thai. Em paralelo ao progressivo crescimento da própria academia, vem sendo ampliado também o projeto social Boxe Legal, que visa tirar crianças e adolescentes das ruas e mostrar uma nova oportunidade de vida por meio do esporte. Este que é responsável por mudar a vida de tantos jovens. Por meio da disciplina dos treinamentos, o desempenho escolar dos alunos também melhora significativamente e os jovens passam a ter uma nova e promissora perspectiva de vida. Pelo histórico de amor ao boxe, pela superação dos obstáculos ao longo dos anos e, em especial, por fazerem diferença na vida de tantos jovens carentes, é que os irmãos Barreto são merecedores desta justa homenagem. Diante do exposto, oferecemos esta moção de aplauso à Academia N.C. Barreto pelo projeto social Boxe Legal, Sala Benedito Moreira Pinto, em 5 de novembro de 2018. Vereador Milton César de Souza Sardim, e assinam os demais parlamentares. Assistiremos agora um vídeo. Neste momento, tenho a gratificação de convidado o vereador Milton Sardim, autor da moção, a fazer uso da palavra.
Boa tarde, senhor presidente, novamente. Boa tarde, Nierre, aos meninos do projeto Box Legal. Queria agradecer a todos os vereadores que assinaram de maneira unânime essa moção. E dizer que é um sonho de criança, né? Na verdade. Na verdade, ele queria bater, né, nos outros, né, no começo. Agora não. Agora ele está ensinando as crianças, né, não tirando da rua, mas dando oportunidade, né, na questão social, na questão do esporte em si, né. Então, eu fico muito feliz de poder participar hoje desse não do projeto, mas como aluno hoje, né? Já sou, o clima aqui na Câmara está ficando meio pesado, Segalo. Eu já fui aprender. Tá? Né? Já até emagreci, viu, Chiara? Então, tá. Mas, enfim, é assim, é parabenizar mesmo, é uma conquista, né? Para vocês, né? Essa moção representa a Câmara Municipal, as pessoas que são eleitas pelo povo, te dando essa moção. Então, parabéns pelo trabalho, continue assim, e eu tenho certeza que você vai tirar bastante pessoas, não da rua, né? Mas, assim, dando uma oportunidade para que eles façam algo diferente com disciplina na vida. Parabéns. Solicitamos, portanto, ao nobre vereador que proceda a entrega de moção de aplausos à Academia NC Barreto. Convidamos, neste momento, o senhor Nierre Barreto a fazer uso da palavra. Fica meio sem palavras em agradecer, mas eu vou fazer o possível. Primeiro, eu quero agradecer a Deus por me dar essa oportunidade de poder realizar um sonho. Eu estou um pouco emocionado aqui mesmo, nunca passei numa situação dessa. Eu quero agradecer você pela oportunidade, agradecer primeiramente a Deus, né? Eu agradeço essa casa aqui, né? Porque, não sei se vocês sabem, o Sandro, ele também foi lá conhecer a nossa academia, antes de conhecer você também, que é uma bênção de Deus, obrigado. E sem ele a gente não teria conseguido o registro para o nosso projeto, nós acabamos criando uma associação graças a ele e à assessoria dele, obrigado também. Então, não é só sua força que você tem dado, a casa inteira aí, agradecer esse jovem aqui, ó, que também deu uma força, meu irmão não está aqui também, ele teve que dar aula, eu não estou conseguindo falar, gente, eu nunca fiquei assim não, a primeira vez, mas Deus abençoe, obrigado mesmo. Agradecemos a presença de todos. Amplo encerrado essa referida entrega de moção. Valeu, meu amigo.